Tá aí uma luta dos Jogos Abertos do Interior. Hamilton Ventura, o Geladeira, no corner vermelho. Tá aí o Dória como técnico. Aí no corner azul de Assis. Edilson, o nome dele. Nos Jogos Abertos do Interior, na cidade de São Bernardo do Campo. Tá aí o Geladeira, o Hamilton Ventura, representando aí São Bernardo do Campo. E o Edilson representando a cidade de Assis. Jogos Abertos do Interior. Em São Bernardo do Campo, no ano de 2006. Hamilton Ventura, o Geladeira, aí de vermelho com São Branco, representando São Bernardo do Campo. Todo de azul aí o Edilson, né? E Assis.
Abertos do Interior no ano 2006, na cidade de São Bernardo do Campo. Hamilton Ventura, o Geladeira de vermelho. Edilson de azul. Assis. Aí, de vermelho calção branco, Hamilton Ventura Geladeira, representando São Bernardo do Campo. E o de azul, o Edilson Pereira, representando a cidade de Assis, nos Jogos Abertos do Interior 2006, na cidade de sede de São Bernardo do Campo. Vamos à decisão, senhores jurados. 26 pontos a 13. 26 a 13. O representante da cidade de São Bernardo. Hamilton Ventura Geladeira, vencedor
o campeão dos Jogos Abertos do Interior, Hamilton Ventura. categoria Vice-campeão, a cidade de Assis, o Edilson Pereira. E medalha de bronze para Itu e São José dos Campos. Está aí o pódio, o mais alto, está aí o Hamilton Ventura. As duas medalhas de bronze para São José dos Campos e Itu, cidade de Itu, cidade de São José dos Campos. vai para a cidade de São Bernardo do Campo. Medalha de ouro, Hamilton Conceição, Hamilton Ventura, Geladeira, São Bernardo do Campo. Medalha de prata. A medalha de Cidade prata, de Assis, Edilson. Edilson Pereira, cidade de Assis, medalha de prata. Medalha de bronze. E o bronze, dois bronze, Vai para Adriano Silva. Adriano Silva, São José dos Campos. E para a cidade de Itu, a outro bronze, Medalha de bronze para Pedro Ernesto Benito. o Ernesto de Itu, outro bronze. Aí está formado o pódio, o ouro, prata e bronze. Considere-se premiados. Primeiro lugar, medalha de ouro. Tá aí. Hamilton Conceição de São Tá aí. Bernardo. Em segundo, Ouro, prata e bronze.